Olá, seja bem-vindo a mais um conteúdo. Hoje eu quero trazer aqui para você um pouquinho sobre uma ferramenta de dublagem chamada Alaude. Esse site que você verifica aqui na tela é uma ferramenta que vai revolucionar o YouTube em 2023. Exatamente por quê? Porque o YouTube ele vai incorporar ao YouTube Studio uma possibilidade de você utilizar essa ferramenta e fazer a dublagem com o intérprete aí dos seus vídeos. Para você entender melhor como vai funcionar essa ferramenta, eu quero te convidar aqui para esse canal americano que é o Creator Inside. É um canal que testa as ferramentas do Google, do YouTube, logo quando elas estão saindo do forno. E a Loud já está inclusive sendo testado aqui nesse canal e eu vou mostrar para você como é que eles utilizam. E você já deve estar se perguntando, e como é que isso vai ser incorporado ao YouTube? Isso vai ser incorporado dentro do YouTube Studio, assim como nós utilizamos as legendas, sendo que o intérprete vai ser de uma forma diferente, você vai ver na prática, porque esse canal aqui já utiliza. E inclusive, se você ficar até o final desse vídeo, eu vou disponibilizar o link para você poder fazer a sua licitação e quem sabe aí você também está recebendo aí o teste, né, no formato beta, para poder verificar aí a funcionalidade dessa ferramenta e já começar a estar utilizando e já começar também dar um amp aí no seu canal aqui no YouTube. E o fantástico dessa ferramenta é que ela vai ser 100% gratuita. No momento, o teste ele está na versão português, no Indonésia, na Indonésia, né, o indonésio, o espanhol, o hindi e também o inglês, tá? O português, tanto para o português de Portugal como o português do Brasil. E será estendido para outros países também. Só que nesse momento só consegue fazer a dublagem os vídeos que estão em inglês. Os vídeos em português e em outros idiomas ainda não estão conseguindo fazer a dublagem. E como é que isso vai funcionar? Você vai transcrever o seu vídeo, você vai poder revisar essa transcrição. E o Alaude ele vai fazer a dublagem do seu vídeo e você vai publicar o conteúdo em diversos idiomas. E lembrando que essa voz vai ser uma voz neural, aquela voz artificial. O importante é que seu conteúdo vai chegar a mais pessoas. What's up, insiders? Thanks for all the feedback on our set. We're taking it to heart. This week, in response to Alexander PDX's comment. Você acabou de ouvir o áudio no original em inglês. Agora a gente vai fazer uma modificação. Vou deixar dar uma pausa aqui e a gente vai aqui e fazer uma modificação desse áudio colocando para o português. E você vai ver que ele funciona também para o português, porque está legendado para legendado não. Ele está dublado para o português e também para o espanhol. Vamos clicar aqui nesse ícone de configurações. Vamos clicar aqui em faixa de áudio. Nós vamos modificar aqui para o português. Taboni sugeriu que colocássemos olhos como os da Jenna Fern. Então aqui estamos nós. Para a ARF Central, incluímos nosso play button de 3 anos. Exatamente assim. Você já ouviu aí em português, você já ouviu o áudio em inglês, agora a gente vai mudar para o espanhol, tá? Para você também fazer a conferência. Por la propia Susan. Si quieres ver ese video, te lo dejamos en la descripción. Pero ahora vamos con el newsflash de esta semana. Então, pessoal, basicamente é isso. O conteúdo seu vai estar em vários idiomas e você vai alcançar novos públicos. Vou deixar na descrição do vídeo o link da plataforma Alaude e o link também para você poder testar, pedir, na verdade, a solicitação, fazer a solicitação para testar a versão aí beta do Alaude, já para você ter aí incorporado ao seu canal do YouTube. Quem está desenvolvendo isso é a 123 ou S123, que é um grupo que desenvolve aí produtos para o Google e está incorporando aí essa novidade para nós criadores do YouTube. Tudo de graça e que vai proporcionar crescimento aí para todos os criadores.